You don't do that. What are you talking shit for? You ain't got no whistle. You don't pack no pistols. What are you carrying a knife for? You ain't gonna stab none. You men are useless. Always been losers. Quem leva a bola é ele, ó. É. O povo fica me zoando aí que eu fico levando as bolinhas pequenas atrás, mas quem leva o negócio grande é esse aí, ó. Olha o tamanho disso. E tá no Volvo. Bubinona aí. Tamo junto, galera. Canal Clandestino Channel, diretamente da terra da tia Beth. Diesel nas veias, como sempre, novela pra macho, mais um capítulo aí com vocês aí. Estamos indo aí em direção a Hendon, London. Hendon, London. Capital da tia Beth. Aí eu começo a gravar o vídeo lá dentro, aí encontrei essa roda gigante aí. Deixa eu filmar pra os caras amigos. Carga especial, né? Toda amarrada na corrente, né? E eu tô vendo aqui, ó, tem duas cintas, né, puxando pra baixo aqui, que tem um arco que vai por dentro lá, ó, que eu acho que tá puxando ela assim, né? Além das correntes pra lá e pra cá, né? Bem interessante, bem interessante. Vamos passar ele? A outra segurou lá. Olha aí. Lubers. Tipo de carga é interessante fazer elas, né? Daqui até lá falta 80 milhas. Eu chego lá na obra em torno de meio-dia, 11h40, né? Tá marcado lá pra chegar mais ou menos na hora do almoço, meio-dia, entre meio-dia e 1h da tarde. Porque 3 horas lá a obra para, né? Então vamos lá, vamos correr lá pra gente descarregar. Vou dar uma parada aqui pra dar a segunda controlada na carga. Já tinha parado uma vez, essa já é a segunda. Vamos ver se afrouxou mais alguma coisa antes de entrar lá dentro, né? Depois daí, dali pra lá já não... Fica mais difícil achar lugar pra parar, né? Tá vendo aí como é que vai ficar, não? Zan zan. Eu deveria ter pegado a M25 pra lá.
Mas é... Tem um acidente ali embaixo ali. Ó. Vou tocar aqui direto aqui pra baixo aqui, né? Indo aqui em direção. Centro da cidade. Pra evitar o trânsito, né? Vai ser a melhor solução. Olá. Vai ser a melhor solução. Porque onde é que eu tô? Tô aqui assim, ó. Aí, tô bem aqui na... E aqui, ó, como é que tá vermelho aí, ó. Eu deveria pegar, passar aqui M25, né? Tudo aqui. E pegar a M40 e descer pro rumo lá. Tá bem aqui, lá no Brent Cross. Na A5, ó. Só como tá tudo zoado ali, eu vou descer essa daqui, a M3 aqui, e vamos socando aí pra dentro aí, né? Wembley, tá o Wembley aqui. Vai ter que ser desse modelo aí, porque... Porque por lá não vai rolar, a gente vai perder muito tempo lá travado no trânsito. Não vale a pena. A406, olha o solzão aí. Ô, beleza, hein? Calorão, menina. 18 graus. E a entrega tá aqui perto, ó, 1,60 só. Vamos ver aqui. Bitoneira aí, é. Aí aquela, não sei se já foi nessa obra. É, virou aqui a esquerda subindo aqui e chegou já, ó. Sei lá. Vamos lá ver, né? O nome Randall não é estranho pra mim, né? Como é que é o nome da construtora? Thumb down. Thank you.
Tinha um mendigo bem ali, galera, pedir dinheiro. Olha lá, a polícia parou lá, ó. A viatura lá, ó. E correu ali pra pegar ele, ó. Que eu vi o policial subindo ali, né? Porque não pode, né? É proibido, proibido, não pode pedir dinheiro na rua. Não sei nem se eu peguei o lado certo aqui. Peguei, né? Falando do mendigo distrair. Tá certo. Uma milha só, vamos começar já a olhar as gruas. Aqui tem uma, como é que chama essa? Combi Safe, não, não é essa. Tem um azul ali na frente. Vai ser essa aqui também, porque a obra diz aqui o navegador que tá do lado direito, né? Não é ela. Olha o nome do boteco ali, ó. La Brasiliana. Deve ser de algum italiano enrolado com uma brasileira. Certeza. La Brasiliana. Duas obras grandes ali à direita. Aqui é turistana, vamos turistando e caçando as gruas. Caçador de grua. A primeira eu já li, lá tá escrito Paula Pollen. Aqui tá escrito Thumb Down, então Pollen. Deixa eu passar porque é mulher, você fica aí. Right? It's not easy, ain't it? Yeah. It's not easy, right back. I know. Tá fudido. It's not easy. É, não é easy não. Aqui não tem nada easy, porra. Uma grua é Pollen e a outra é L-E-Q. Nenhuma das duas. Mas a obra é essa daqui. Certeza absoluta.
100%. Essa daí mesmo, thumb down. E aqui eu não posso quebrar a direita. Se a gente não pode quebrar naquela lá, a gente quebra nessa daqui. E pelas manchas no asfalto aí, ó, dá pra ver que virou, tá virando caminhão aí, então é lá. Só de olhar nas manchas do asfalto aqui, dá pra ver que tá virando caminhão aqui, ó. Então a rua certa é essa. É, tem que dar até uma de inspetor. Será que vamos ter que manobrar? Será que vai ser fácil? Será que vai ser difícil? Sexta-feira, no Globo Repórter. Thank you. Ai, tomar no seu toba. Você que tem que parar ali, seu corno. Nem eu que tenho que parar pra você lá em cima, não? Ah. Vai rolar manobrita. Ela mandou encostar ali. A gente dá uma rezinha. Vamos lá levar o Pavel pra ele e vamos ver se tem que manobrar ou não. Alguma treta vai dar, porque se não der treta, não é nós, né? Não é o canal do clandestino, né? Alguma treta rola, sempre. O portão já é pequeno, né? Eu tô vendo já. Vamos lá ver. O que eu falei pra vocês? Se não tem bucha, não é pro clandestino. Se não tem pedreira, moleque, não é pra nós. Era pra descarregar aqui, né? Aí o cara, deu um problema lá embaixo, lá, e eles estão precisando da grua. Então você vai ter que descer na rampa ali. Aí vem um engenheiro, eu falei assim, você é louco? Que dica que esse caminhão desce ali, rapaz? 27 toneladas de ferro aí na bunda aí, e você... Agora tem que entrar por esse portãozinho aqui, né? E virar lá embaixo. Acho que eu posso dar até mais uma rezinha. Subir em cima da calçada aqui. Pra largar o máximo que eu puder, né? Tá piscando? Tá, ó, tá gravando. Calculou bem, clandestino? Vamos ver se você calculou bem, velho. Vamos ver se você é pica mesmo. Vamos ver se tu é pica mesmo, meu brother. Ah, moleque. Vamos ver se tu é pica mesmo, meu brother.
Passa colado da vanzinha ali, ó. Ok. Sem pegar os galãozinhos lá, lá, ó. Negãozinho sem pinto ali, pagou um pauzinho. Ah, clandestino, velho, bom de cálculo. Eu tinha que ser engenheiro, mano. Eu não tinha que ser pôr de motorista, eu tinha que ser engenheiro pra calcular espaço assim. Eles queriam que eu descesse por lá, né? Eu falei assim, você tá louco, moço? Vocês estão ficando doce, estão babando? Vocês estão cheirando cola? Vocês estão se drogando? Deixa, tem que ir lá embaixo lá, né? E depois tem que sair também, né? Não é só entrar, não. Vamos ver. Só esse buraco aqui que eu não gostei, ó. Tem que ir mais pra lá. Foda vai ser sair daqui depois, né? Esse que vai ser o Bragadá. Vai descarregar com essa grua aqui, ó. Eu vou parar bem no meio aqui de travessada aqui, eles vão descarregar com essa escavadeira aqui. Aí depois vão ter que fazer aí um pra frente e pra trás violento aí pra virar ela e sair, né? Se tiver que sair de ré, vai ser daquele modelo que nós gostamos. E eu vou cruzar o dedo pra sair de ré. Eu gosto da dificuldade. Negócio de trem fácil não é com nós, não. Nós não gostamos de esponja, nós gostamos de bucha. Sabe aquelas buchas para arrancar o couro? E o engenheiro queria que eu descesse por lá, foi assim, ficou louco, moço. Vamos ver, vamos cagar ou não?
parked along here 2 minutes, mate. I've got the machine driver, he's just gone to the toilet. When he comes back, he'll place you as and where he wants you, but it's all gonna go here, so. Here? Yeah, roughly around about where you are. Alright, alright, okay. All right. Cheers! Espera um pouquinho e a gente faz a saída. Novela pra macho é assim, mano. Vamos sair? Vamos sair? Vamos saindo? Agora é a hora do clã-clã. Entrar, a gente entrou. Agora vamos fazer a saída. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Acho que já deu ali já. Não precisa nem largar muito, não. Tem uma escavadeira lá em cima. E agora é voltar lá naquele portãozinho lá, né? Now, wouldn't you, mate? Yeah, yeah, that's fine. Thank you, very kind, mate. Thank you. Tá piscando? Tá. Bora lá. Vamos fazer um negócio no esquema. Escavadeirona aí, trabalhando. Fazer essa rampinha chuleira que esses eram aqui. Sobe, vô. Parece que ela escorregou para um lado lá, ó. Muito inclinada a rampa, né? Foi o que eu falei do outro lado, né? Eu falei assim, cara, essa rampa tá muito inclinada aí, velho. Agora é o portão. Portão, a saída é calculadinha, né? Vamos aproveitar que a van tá ali mais. Okay, okay. Acho que tá mexendo alguma coisa lá. Cadê ela?
portãozinho que passou colado, né? Na entrada. Vamos jogar pra cá logo. Da calçada. Aí, ué. Saímos. Descarregado, bonitinho. 100%, operação concluída com sucesso. Portão canseira, né? Mas é nóis aí, ó. É nóis, é nóis, é nóis. Como sempre, né, galera? Curtiu? Já sabe. Like pra fortalecer a amizade. Clandestino Sideline com mais uma novelita pra macho aí pra vocês. Obrinha bucha. Essa obrinha aí é... massa. É igual eu falei, eu não gosto de esponja, eu gosto de bucha. Esponja é pra fresco. Se não for bucha, a gente não quer. Se inscreva no canal, você que não é inscrito, é nóis. Aquele, ó, beijo na bunda, até a próxima aí. Fuma! Started reading, yeah. Started reading.